menos dívidas, mais receitas e mais impostos. Grosso modo, a saúde financeira dos 308 municípios registou, em 2017, ano eleitoral, uma melhoria assinalável. Esta é uma das conclusões reveladas pelo Anuário Financeiro dos Municípios Portugueses, apresentada 2 de outubro no Auditório António Domingos de Azevedo, em Lisboa. Em conclusão, a dívida total para o exercício 2017 diminuiu 426 milhões de euros em relação à dívida de 2016. Portanto, no gráfico, claramente se percebe a evolução da dívida autárquica nos últimos anos. Analisando agora a dívida bancária dos municípios nos últimos 12 anos, é possível verificar uma clara diminuição sucessiva, com início em 2010, portanto ali verifica-se a partir de 2010 um decréscimo, totalizando os 3,2 mil milhões em 2017. Esta diminuição é um reflexo do esforço que tem sido feito pelos municípios, visível pela diminuição do recurso a novos empréstimos de médio e longo prazo e pelo aumento das amortizações da dívida bancária. Num trabalho exaustivo, que se estende ao longo de 434 páginas, há números para todos os gostos e inevitáveis problemas a merecer correção. 151 municípios apresentaram uma diferença negativa entre o grau de execução das receitas liquidadas e o grau de execução das receitas comprometidas, o número de municípios que excedem os limites do endividamento. 131 municípios apresentaram resultados económicos negativos e 194 apresentaram resultados operacionais negativos. 194. O balanço é claramente positivo. Há explicações para isso, como existem também motivos para chamadas de atenção. As contas das autarquias estão mais transparentes. Eu arriscar-me a dizer que também se deve muito a um fator. É que as autarquias, ao longo dos anos, foram sempre acompanhadas praticamente todas por contabilistas certificados. E isso faz toda a diferença. Mas que foi com grande surpresa que vi o adiamento da aplicação do SNCAP para as autarquias locais. Porque eu diria que são aquelas que até estavam mais preparadas. O reparo da bastonária mereceu resposta pronta e no ar ficou uma quase garantia. E hoje continuamos a saber que as autarquias estão preparadas para aplicar o novo sistema. E aquilo que eu vos quero dizer é que, da parte da DGAL, tudo faremos para que o sistema seja aplicado no próximo ano de 2019. É um desígnio que queremos levá-lo para a frente. O Estado é imenso, as direções gerais são imensas, mas fazemos jus a levar esta missão, porque sabemos que as autarquias estão preparadas e porque sabemos que teremos ainda contas públicas mais transparentes e mais escrutináveis. Os municípios agradecem, até porque, na relação com o Poder Central, há questões sérias para limar. Com menos, os municípios portugueses fazem mais. Mas os limites de ruptura nas capacidades autárquicas não podem ser ignorados. É fundamental que a descentralização administrativa para os municípios seja, repito mais uma vez, devidamente consensualizado entre o Governo e a ANMP, e acompanhada da mochila financeira, uma expressão muito antiga. Mais dinheiro poderá ser sinónimo de melhor serviço e uma forma de não criar constrangimentos ao investimento. Afinal, cada município é sempre um caso único e particular. Nós, estava a falar em Sintra, nós não temos esse constrangimento porque nós não temos praticamente dívida, não é? Nós, quando chegámos, tínhamos uma dívida de 79 milhões, neste momento temos 11. E até ao fim do mandato ficaremos com zero. E em relação a Braga? O caso de Braga é um caso relativamente patológico nessa matéria, porque do meu orçamento extra fundos comunitários, 20% é para suportar encargos financeiros com o Estádio Municipal, que representa só de encargos financeiros 7 milhões e meio de euros por ano, e com uma parceria público-privada que na altura foi gizada, e já lá chegarei, porque isso é uma questão que não é um caso de Braga, que é uma questão bastante pertinente hoje em dia, que representa um encargo anual de 6 milhões e meio de euros de rendas que são pagas à sociedade de veículo que na altura foi criada.
Coordenado por João Carvalho, o Anuário Financeiro conheceu a sua 14ª edição e conta desde a primeira hora com o apoio da Ordem dos Contabilistas Certificados.